Inscríbase en ATV Palmeiras. Onde eu fui feliz, joguei muitos anos. É muito, muito emocionante estar aqui com esses molecada, com essa molecada que tem um sonho também de ser jogador profissional, seja de campo, seja de futsal, como eu um dia tive o sonho. Espero que eles possam realizar todos os seus sonhos. Vim aqui para dar muitas forças para ele, animar muito ele, então, espero que eles possam realizar seus sonhos. Valeu. Cara, eu jogo com um negócio no dedo por causa de você. É? Tem a foto depois de te mostro lá. Fechou. Parabéns. E tu usa por quê? Porque. Porque vai de enfeite, é? Eu uso porque eu quebrei mesmo. É, não é de enfeite, fica bonito. Fica bonito. Isso aí, pô. É a mesma coisa. Vai, para nós é muito gratificante, ele é um exemplo para nós. Nós esperamos seguir os passos dele e a gente vê ele jogando aí, é um sonho para a gente também. E é isso, ele é o craque. Tem o Richard Rios aqui conosco, nos dá motivação a mais, entendeu? De seguir em frente. Um cara que veio do futsal, entendeu? Mostrando que o futsal é a base de tudo. Pelo jeito que ele joga no campo, dá para ver que ele veio das origens do futsal. Então ele está aqui, alegria imensa, porque além de ele ser veio do futsal, ele é uma inspiração para nós e um cara super humilde. E é isso aí, satisfação conhecer ele como pessoa, como atleta também, que eu já sou super fã. É nóis. Máximo respeito aí, cara é craque. Bom, galera, agradecer a presença do Richard. Foi muito importante pra gente, dar um estímulo para esses garotos. Ele é uma das referências que esses meninos têm no processo que tem de integração com o futebol e o futsal aqui no Palmeiras. Isso é algo muito valioso pra gente. Obrigado e agradecer de coração. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no Verdão? Bastidores, resenhas, conversas, inscreva-se na TV Palmeiras. Caraca, arrasei, velho. Acesse vempraFan.com.br.